Aqui no Brasil, eu, vários outros youtubers, a comunidade em si, né, vocês, falam muito sobre a alta lendária do Fallen. Aquela headline que ele tem até hoje em seu inventário. Uma WP que ele soma quase 180 mil kills. É só isso! Faz parte da história dele, né? Muitos especulam também sobre o valor dessa skin. Muitos defendem que ela vale mais de 5 milhões de reais, que o chinês ofereceu essa quantia aí na skin. Eu, né, pra ser sincero, não acredito nessa oferta. Acho que foi mais uma brincadeira em live. Mas enfim, chega de falar sobre essa AWP do Fallen. Aqui no canal, por exemplo, eu já postei acho que mais de 5 vídeos falando sobre. Hoje eu quero falar sobre uma outra skin de AWP que ninguém fala sobre, mas que também ela possui uma grande história por trás. Uma história que eu tenho certeza absoluta que todos vocês lembram. Before, same spot, but with much more utility to work with. Here he comes once again. The first base is a Dren. He's gonna hit the ground there. It's Cold. Oh, what? A jumping double from Cold. What is going on right now? How does he do this? Cold has saved Luminosity with the AWP. Essa jogada do Coldzera, ele não fez com uma AWP que ele pegou no chão ou que foi dropada por algum outro jogador na época da LG. Essa AWP, na época, pertencia ao Coldzera. E onde será que essa AWP está hoje? Será que a gente consegue descobrir quem é o dono dela hoje em dia? E quem sabe fazer uma oferta? Já pensou ter a AWP do Jump Shot do Coldzera no inventário? Tá maluco, mano. Ah! Seria foda. Vamos atrás. Facas Safiras, Rubis, não, vamos naquela que tem as duas cores. Esse mês, quem utilizar o cupom LORE no CSGO.net participa do sorteio de literalmente 10 facas Marble Fates, incluindo Karambit M9 e Butterfly. Facas de mais de 7 mil reais que podem mudar a vida de um de vocês, além de uma linda AWP Desert Hydra semi-souvenir da Imperial. CSGO.net é o melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO, então entra no site, usa o cupom LORE. Feito isso, preenche o formulário que está na descrição para participar do sorteio. Não perca essa oportunidade. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Guys, mais um vídeo sobre o mundo das skins. No vídeo de hoje, nós iremos atrás da AWP do Coldzera do Jump Shot, né? Aquela jogada que ganhou grafite no mapa da Mirage. Pra quem não tá ligado, o grafite não veio apenas por conta da play. Foi um baita de um highlight, tá ligado? A jogada foi linda. Ela, por si só, já merecia aquele grafite, já merecia essa homenagem. Porém, rapaziada, aquele jogo, ele aconteceu em uma semifinal de Major. Foi o primeiro Major que o Brasil ganhou. E aquela partida tava 15-9 pra Liquid. Ou seja, a Liquid precisava de um round pra ganhar o jogo. Era o primeiro mapa, mas sabemos que, vamos supor que a Liquid ganhasse aquela partida. Todo destino, não só daquele campeonato, todo destino de todo o CS brasileiro poderia ter mudado. Então aquela jogada do Coldzera, aquela AWP do Coldzera, tem um significado muito maior do que o highlight, tá ligado? Ela foi importante pra tudo que veio acontecer depois na história do CS nacional. Aquela jogada, mano, mudou a vida do Coldzera, mudou a vida de cada jogador ali, do Taco, do Fer, do Fallen, do FNX, enfim, mano, loucura. Mas afinal, onde está essa AWP do Coldzera? A primeira coisa que eu fiz foi pesquisar no Google a Steam do Coldzera. A primeira opção que aparece é essa daqui, ó, Bob Liçoado. Porém, eu descobri que Bob Liçoado não é o Coldzera, é o Fer. Entendi, né, porque eu não achei a Steam do Coldzera. Normalmente, quando você pesquisa no Google a Steam de alguém que é conhecido assim no cenário, é muito fácil achar. Estranhei não ter achado do Coldzera. Se você escreve, por exemplo, a Steam Cachorro1337, mesmo tendo vários fakes por aí, a primeira que aparece é a minha conta, tá ligado? Isso vale pra praticamente todos os jogadores. O nick da conta do Fer tá Bob Liçoado, mesmo assim, pra achar. Mas não foi difícil. O site The Clutch, ele fez aqui, em agosto do ano passado, uma matéria disponibilizando aqui o link da Steam de todos os jogadores influenciadores. E logo aqui, eu achei o Coldzera. A Steam do Coldzera tá bizarra, assim. O perfil tá privado, a foto tá estranha, o nick... Mano, parecendo o perfil de um cheatado, mano. Ele tá agitado. O perfil estando privado nos dificulta, porque não dá pra saber o que ele tem aqui no inventário dele. Porém, tem um site chamado CSGO Exchange, e o site mostra que o inventário do Cold tá privado desde maio do ano passado. Ou seja, desde maio do ano passado, a gente não tem noção do que entrou ou saiu, né, do seu inventário. O último registro aqui mostra que ele tava com, ou ainda está,
não sabemos, com uma Butterfly Safira, uma Classic Fade. Ele tem aqui uma luvinha Crimson Kimono, que é uma Max Red, uma época que inclusive eu tentei comprar dele, falando com o irmão dele, mas enfim, não rolou. Ele tem inclusive uma Alpe Asimov com a name tag aqui, Jumping Zera, mas não temos certeza se é, né, a AWP daquela jogada. Tem Dragon Lore, enfim. A partida contra a Liquid, né, que aconteceu aquela jogada, que aconteceu tudo aquilo, aconteceu no dia 2 de abril de 2016, que é o primeiro Major de 2016. Então, nós temos que puxar aqui no histórico o inventário dele em uma data próxima. Então, vamos descer aqui até abril de 2016. 2018, 2017, 2016. Quero abril. Beleza, chegamos aqui, ó. Já que a partida foi no dia 2, eu vou colocar então dia 28 de março. E aí é bem provável que iremos encontrar a Alpzinha do Code. Esse era o inventário do Codezera no final ali de março, início de abril de 2016, durante aquele Major. E já dá pra ver aqui, uma AWP StatTrak Asimov. Pelo vídeo da jogada, dá pra ver que a AWP que ele usava era uma StatTrak. Tinha ali um adesivo do Fallen no scope. É exatamente essa Alp. Não tem como não ser essa Alp. Aqui, ó, adesivo do Fallen, StatTrak, Field Tested, Float, ok. Mas essa AWP não tá mais no inventário do Code. Pra onde será que ela foi? A gente põe aqui o mouse em cima da skin, a gente consegue clicar nessa opção de item showcase. E aqui temos todo o histórico dessa AWP. E, mano, ela rodou, e rodou bem. Do Code, ela foi pro inventário desse Spy Demon. E eu conversei com esse Spy Demon e o Codezera deu essa AWP pra ele na época de presente. Só que ele se desfez da skin, né? E dá pra ver que ela passou por várias e várias e várias contas. E o último registro que temos é de setembro de 2016. Ou seja, essa skin rodou tudo isso ainda em 2016. E a última vez que ela foi vista foi por essa conta de um americano chamado Mike. Eu, inclusive, tenho ele adicionado, já faz um tempo que eu tenho ele adicionado, mas eu ainda não conversei sobre. E aqui no inventário dele, dá pra ver que ele tem um item, que no caso é uma AWP Asimov StatTrak. Será que é a mesma? Será que ele apenas raspou o adesivo? Como que podemos saber? Basicamente, vem daqui, ó. O pattern 452, o float 0.28, que é exatamente o mesmo pattern e o mesmo float da AWP do Codezera na época do Jump Shot. Então ele só raspou o adesivo, mas isso não é um problema, porque vamos supor que em um mundo hipotético eu consiga comprar essa skin. Não tem problema. O adesivo do Fallen, que é o Cluj na Poca 2015 brilhante, custa R$110. Então, né, vale a pena esse adesivo aqui, ó. Bonitinho. Mano, seria um sonho. Mas se eu conseguisse essa WP, cara, Dragon Lore Top 1 Mundial. Minha skin predileta. A skin que eu mais gosto no CSGO. A melhor do mundo, com float 0.00001337. Butterfly do Fallen, que ele usou por anos e anos e anos. Pandora Factory New, a luva mais cara do mundo. A única Factory New desse modelo de skin do continente. Uma skin aí de $30 mil. Se eu consigo a AWP do Codezera, meu amigo... Porra. Enfim, é isso, rapaziada. Vamos fazer o seguinte, ó. Me ajudem a bater 150 mil seguidores no Instagram. Se bater 135 mil seguidores, vocês conseguem, vai. Eu compro uma AWP Asimov, compro esse adesivo do Fallen de R$100 e aí eu sorteio pra vocês. Fechou? Sorteio lá no Instagram. Não vai ser a do Codezera, mas vai ser uma réplica perfeita. Vocês vão curtir. Então me segue aqui no Instagram, @cachorro1337. Faltam 4 mil seguidores pra bater 135 mil, então segue aí. E é isso, guys. Se inscreva no canal também, porque eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos. Aqui no canal Cachorro1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado ao CSGO, esse é o canal perfeito pra você, então se inscreva e ative o sininho. E é isso, mano. Tamo junto, valeu. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!